conhecemos o poder de um olhar, um sorriso aberto a cumprimentar. A primeira impressão é que sempre ficará o caminho aberto para retornar. E por isso estamos juntos na missão, receber a qualquer um sem distinção. Uma vida a transformar, simplesmente por amar. As memórias para sempre ficarão. Eu quero servir a quem precisa. Como eu vos amei, a resposta.